could dress up to get love. But guess what? I'm never gonna be that girl. Tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu vou ajudar minha mãe a arrumar a casa dela, que a gente fez compra ontem. E não, a gente não conseguiu fazer nada ontem, que a gente chegou tarde. E, gente, eu vou deixar aqui explicado que não é uma faxina, tá? A gente vai organizar a casa. Sua organização é uma rotina diária, mas não é faxina. Então, assim, tirar pó, a gente tira assim meio que por cima. Não vai dar aquela limpeza, porque é só dia de sexta-feira que ela faz isso, que é na faxina. Então, é isso. Antes de ir pro vídeo, não se esqueça de se inscrever. Antes de ir pro vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Venha fazer parte da nossa família. E deixa seu like aí também, que ajuda muito aqui na divulgação do canal e do vídeo. E também não se esqueça de me seguir lá no Instagram, que eu sempre tô postando minha rotina. Eu não mostro tudo aqui no canal, né? Então, eu vou deixar ele aqui na telinha. E também no box de informações aqui do vídeo. Então, bora conferir o vídeo. Bom, meninas, eu gravei no vídeo anterior pra vocês a compra, né, do mês. E a casa tá assim. Essa bagunça. Aqui a gente já tomou café e tem louça pra lavar. Arrumar a compra. O Anthony tá ali, não dorme, não deixa a gente fazer nada. Shake! Cachorro late. E é isso aí, agora a gente vai fazer o Antônio dormir, né? Billy! Pra poder arrumar. Billy, desce daí! Ó, meninas, aqui o quarto a minha mãe já arrumou. Ela tá procurando um botãozinho pra passar. Porque eu sou dessa. Temos um cachorrinho ali. Epi! Eita, assim. Passando um batom ali pra sair bonita no vídeo. E aqui é o corredor, ó. Tem coisa da compra aqui ainda. Tem outro, mais dois cachorros ali. Quase não tem cachorro nessa casa. Aqui o banheiro também. Tem que limpar. O chão tá tudo encebado. Tá assim. E a cozinha, né? Que eu já mostrei pra vocês. E tá assim. O Thiago tá ali almoçando pra ir pra escola. Mais um cachorrinho aqui. E o nenenzinho aqui, né, mamãe? Né? Cadê o neném da mamãe? Cadê o neném? Que lindo! Fala oi, meninas! Fala oi pra elas! Oi! Então... I've been flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5 and I've been working. Começa a abrir, vocês vão começar a trabalhar. A vida é trabalhar, viu? Pensando o quê? Não é assim não, tem que trabalhar.
After work since last September, after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say. I never want to look back and wish I could have been. I never got no regret. The hours I've been putting in, so take a chance on faith. Your mind's a boundless place. So take a chance. Take a chance on faith. So take a chance. I never want to look back. Take a chance. Take a chance on faith. Take a chance on faith. Gente, vocês não sabem a ansiedade que ela tava pra usar esse... Mas eu já usei, viu? Esse sequito. Eu já usei, já. Não é a primeira vez, não. Eu já tive um desse. Mas se acabou. E eu não gostava, não, quando eu tinha. Às vezes eu não gostava. Gente, a gente comprou esse com um refil. Tava R$ 36 e sem o refil tava R$ 34. E só o refil dele é R$ 22. Então a gente... Preferiu comprar com refil, né? Que saiu muito mais barato. O quê? R$ 2, R$ 3 de diferença. Sem o refil tava 34. 34 e pouquinho. E esse com refil tava 36. 36 e pouquinho. Quase 37. Meninas, a gente vai arrumar a cozinha agora. A minha mãe ia limpar o banheiro, só que tem que deixar pelo menos uns 20 minutos na água, porque a esponja tá dura. E aí não dá pra limpar, né? Então deixa uns 20 minutinhos na água pra ela dar uma amolecida. Já amoleceu, ó. Mas já amoleceu. Já tá molinha. Pra poder usar ela. Aí agora a gente vai arrumar a cozinha aqui. And wish I could have been. I never got no regret. The hours I've been putting in. So take a chance on faith. Your mind's a boundless place. Meninas, aqui a minha mãe coloca vinagre de álcool. E um pouquinho de detergente. Só isso. É. Um dia que eu coloco o álcool. So take a chance, take a chance, a chance on faith. So take a chance, take a chance on faith. So take a chance. Deixa eu ver se tá muito sujo. Ó, oh, amiguinhas, minha casa não tá muito suja, não, ó. I never wanna look back. Take a chance, take a chance on faith.
Tem um bebezinho aqui no meu colo. Tudo limpinho. Isso tá brilhando. Já pegou minhas plantinhas. Tem uma aqui, outra aqui. E a cozinha, que tava aquela baderna. Bom, meninas, eu não consegui gravar tudo porque o meu celular, ele tá travando. E aí depois eu fui ver, tinha acabado a bateria, desligou, aí não gravou nada. Então, a cozinha ficou pela metade o vídeo, assim, arrumando ela, né? Ó, limpei, lavei a louça, né? Aí eu limpei aqui porque não deu pra gravar. E o fogão, tá tudo limpinho. E minha mãe lavou lá fora também. Uhum. Aqui fora também minha mãe lavou, limpou. Ela já lavou roupa, tem mais ainda na máquina centrifugando. E aqui a garagem também foi lavada. Tava suja dos cachorros. Tá tudo limpinho, ó. Tem mais roupa aqui fora. Gente, cansei. Agora a gente vai almoçar, que eu tô morrendo de fome. E agora são 3 horas e 39 minutos. Vem, Júlio! Venha! E ficou assim, meninas, a casa. Ai, agora a gente vai comer, né? Que a fome bateu. Desculpa. Vovó tá judiando. Vovó tá judiando do nenenzinho. Oi. Cadê o neném? Cadê o neném da mamãe? Por que você tá selando? Porque a vovó tirou assim, ó. Não gosta de alucela, mamãe. Não. Vovó judia. Aí, meninas, a minha mãe comprou essa buchinha aqui, ó. Pra lavar louça, panela, né? E ela é super... É, pra limpeza pesada. E ela é super boa, essa daqui. Tá com sabão. E eu gostei. Ela é bem... Não precisa tá... Não precisa tá usando bombril. Ela deixa bem areadinha as panelas.
Ai, eu só não lembro o preço que a gente pagou, você lembra? Foi dois e pouquinho. Foi dois e pouquinho. Aí a gente vai ver quanto tempo vai durar, né? E depois eu falo aqui pra vocês. Bom, meus amores, então esse foi o vídeo. Não reparem na iluminação aqui que já anoiteceu. E é que na sala a iluminação não é muito boa. Mas, então, esse foi o vídeo da organização da casa aí. Como eu disse, não foi, não foi uma faxina, né? Foi uma organização aí, uma limpeza aí diária. Que a gente fez compra no dia anterior, né? E daí, como a gente chegou tarde, teve que fazer janta. Aí, não deu, a gente não tava com coragem pra arrumar de noite, né? A gente já tava cansada. Então, a gente não conseguiu arrumar no mesmo dia. Então, aí amanheceu daquele jeito, né? Então, foi isso. Foi isso a organização, né, da compra. Mais a rotina diária, que é o que a gente sempre faz aqui na casa. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você é novo por aqui no canal, seja muito bem-vindo. Venha fazer parte da nossa família. Não se esqueça de se inscrever aí. Curte aí o vídeo, né? E não esqueça de ativar o sininho de notificação para estar recebendo notificações de quando a gente tá postando o vídeo, né? Então foi isso, meninas. Meninas, vocês têm meninas por aqui. Mas foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!